live de novos iniciantes, certo? Estamos aqui nessa chuva. Ah, miséria, cortei meu braço. Você tá doido? Chuva e água. Vou devagar, que eu não tô com pressa. Você tá maluco, filho? Do nada. Caiu água, foi aqui, hein? Você tá doido? Você tá doido? Estamos aqui em Aparecida, perto do Cefarg. Vim fazer uma carregada aqui. Fazer uma carga aqui, mas não deu bom não, ué. Começou a chover demais. Aí a carga não podia molhar. Eles chamaram o guincho, né? Pra ser mais barato. Aí acabou que nós veio aqui andar à toa. Mas é isso, acontece, né? Fazer o quê? Tá dando água, velho. Não, acelerado, vamos passar forte nessa água aí. Moleque doido! Você tá doido, não tá? Ihu! A casa tá caindo é água, meu. Você tá doido. Bora. Agora eu vou pegar a BR ali e ir embora. Olha meu braço, ainda cortei meu braço. Oh, caralho. Não dá nada não, acontece. Olha o leilão aí. Like, compartilha com os inimigos e rato maluco. Brincando. Mas vai andar na água, moleque. Doido. Os carros são como as lanchas. As motos são como jet skis. E os pedestres são como os acampistas. Chama, moleque. Chama na água. Você tá doido. O braço tá sangrando. É um cortezinho leve. Partiu embora. Amanhã tem que voltar aí 8 horas da manhã, velho. Vamos voltar pra água. Lava tudo. Lava e suja ao mesmo tempo. E aí só o barro. Acelerado aqui nessa água. Não ficar parado. Eita, porra. Vai um pouco. Não que eu quis, não. Eita porra, moleque! Tanta água aqui dentro do caminhão, maluco! Caralho, cuzão! Onde é que tá saindo essa água? My friend! Será que o som ainda presta? Vou nem ligar essa porra. Você tá doido? Vou passar esse carreteiro e vou mostrar pra vocês. Tá doido, monstro? Não saiu tanta água, velho.